12 filmes de animação da Pixar que têm um profundo significado psicológico. Os desenhos animados não são apenas um jeito inteligente de distrair seus filhos. Os criadores destes desenhos incluem neles algumas verdades importantes e lições de vida valiosas que ensinam tanto adultos quanto crianças. Então, caso você seja uma criança ou tenha alma de criança, pode tirar muitas lições legais destes filmes de animação da Pixar. Assista esse vídeo sem medo, não tem nenhum spoiler. Procurando Dory. Este filme conta a história de uma doce peixinha chamada Dory, que sofre de perda de memória recente desde que nasceu. Apesar do seu problema, ela está sempre feliz e animada, pensa positivo e olha para o lado incrível da vida. Isso não a impede de sair corajosamente em busca dos pais que perdeu há muito tempo. A Dory nos ensina que somos capazes de fazer qualquer coisa que quisermos e que nada, nem mesmo problemas de saúde, que estão fora do nosso controle, podem nos impedir ou nos desanimar. O Bom Dinossauro, 2015. Esta animação não é apenas sobre a improvável amizade entre um garotinho e um grande dinossauro. É sobre um mundo onde a natureza conquistou a civilização, ao contrário do que vemos hoje. Todos nos identificamos com os medos e as experiências traumáticas que Arlo, o dinossauro, tem que superar. Este filme faz a gente se lembrar de novo que uma amizade sincera e leal é um superpoder. Divertidamente, 2015. Este filme é uma das criações mais poderosas e bem-sucedidas da Pixar. Ele foi até aprovado por psicólogos e terapeutas. A personagem principal, Riley, é uma adolescente tentando lidar com grandes mudanças em sua vida e com suas emoções, que são também personagens no filme. Elas são 5: alegria, tristeza, medo, raiva e a nojinho. A história ajuda pessoas de todas as idades a ver que não devemos ter medo de nossas emoções ou guardá-las para nós mesmos quando estamos passando por um período difícil. Esteja aberto para todos os seus sentimentos, sejam eles bons ou maus. Valente, 2012. Este filme de animação é um ótimo lembrete de que você não precisa viver de acordo com as expectativas dos outros. O filme conta a história do relacionamento entre a corajosa Merida e sua mãe, que planejou o futuro de sua filha nos mínimos detalhes. Através deste filme, nós podemos aprender que as meninas que amam aventuras não têm que ser princesas delicadas. Esta é uma mensagem muito importante para todo mundo, de que precisamos colocar todos os estereótipos de gênero de lado e ser quem somos. Up! Altas Aventuras, 2009. Esta triste história sobre amor, solidão e o envelhecimento toca nossos corações profundamente. Um velhinho chamado Carl Fredrickson pensa na sua finada esposa todos os dias e relembra todas as aventuras que eles costumavam sonhar juntos. Um dia, Carl decide viajar sozinho em sua casa voadora, mas um garotinho engraçado chamado Russell faz algumas mudanças inesperadas nos seus planos. Esta animação nos diz que a gente precisa de contos de fada em nossas vidas, em qualquer e todas as idades. Depois de assistir a este filme, você percebe que nunca é tarde para realizar seus sonhos. Vá em frente! WALL-E, 2008. Esta animação não é apenas sobre sentimentos profundos, mas também a respeito de grandes responsabilidades. WALL-E nos ensina a cuidar de nosso planeta ao mostrar o possível futuro sombrio dele se continuarmos a explorar seus recursos de forma irresponsável. Muitas das vezes, nem imaginamos as consequências que os nossos atos podem ter. Mas este desenho não vai deixar você esquecer que todos nós somos responsáveis pelo bem-estar do nosso planeta. Ratatouille, 2007. O ratinho Remy sonha em ser um chefe. Seus amigos ratos não acreditam nele e a sociedade, claro, abomina a ideia de um rato na cozinha. Mas ainda assim, ele segue em direção ao seu objetivo com a ajuda de seu amigo humano e ajudante de cozinha, Linguini. Ratatouille
pode ajudar você a entender que seus antecedentes não importam se você for corajoso o suficiente para realizar seu sonho. É seu trabalho duro, perseverança e fé em si mesmo que contam. Este desenho vai inspirar você a seguir o seu sonho, mesmo se alguém ou a sociedade disserem que você não merece ou que aquele não é o seu lugar. Carros 2006. Relâmpago McQueen é um convencido carro de corridas que está prestes a entender que o papel de uma equipe não deve ser subestimado e nem se deve tirar vantagem dela. A história nos mostra que o sucesso pode te deixar cego por algum tempo, devido à atenção e oportunidades que ele lhe dá. Mas nunca se esqueça daqueles que sempre acreditaram e ajudaram você. Nenhuma fortuna ou fama pode substituir as pessoas que realmente se importam com você. Os Incríveis, 2004. Os personagens principais desta história são uma família que só está tentando ser normal. Mas não é tão fácil, já que eles têm superpoderes. E esconder essas habilidades especiais só traz tristeza para a vida deles. A essência do filme é que os talentos e habilidades que temos são uma parte essencial da nossa personalidade. Simplificando, não somos nós mesmos quando escondemos nossos talentos. Este desenho nos diz: ei, pare de tentar ser como os outros, valorize sua originalidade e tenha orgulho dela. Procurando Nemo 2003. Procurando Nemo conta a história de um pai cuidadoso, Marlin, e o filho dele, Nemo. Mas Marlin tenta proteger Nemo de tudo, porque teme que o seu filho não consiga se proteger por ter nascido com uma nadadeira menor. Este filme de animação ensina aos pais que, por mais que as crianças precisem de amor, apoio, orientação e proteção, você não deve impedir seus filhos de seguirem o próprio caminho e explorar o mundo à volta deles. E assim como a sequência do filme que já foi mencionada nesta lista, Procurando Dory, a produção nos ensina que problemas de saúde ou deficiências não podem nos impedir de alcançar nossos sonhos. Monstros S.A. 2001. Os monstros nesta animação da Pixar trabalham para uma corporação, e o trabalho deles é assustar cada criança do mundo. Mas o medo e a intimidação são a pior arma para usar contra uma sociedade que está prosperando. Os personagens principais da história acabam descobrindo que o entendimento mútuo, respeito e benevolência são muito mais fortes do que o medo. À medida que acompanha esta linda história, você entende verdadeiramente que os que são os mais assustadores são geralmente os que mais têm medo. Obrigado pelas profundas reflexões, Pixar. Toy Story, 1995. Certo, agora prepare-se para se sentir velho. Este clássico de 1995 continua a nos entreter e ensinar importantes valores da vida. É uma história inacreditável sobre brinquedos que ganham vida quando não tem ninguém por perto. Estas coisas feitas para brincar vivenciam sentimentos de ciúme, amizade e saudade de casa. Assim, eles são iguais às pessoas e querem ser amados e cuidados. Uma história fofa que nos ensina que o tempo passa, mas a amizade verdadeira e a dedicação duram para sempre. E agora vamos terminar com uma piada bônus sobre o inacreditável trabalho duro dos animadores da Pixar para colocar um sorriso no seu rosto. Funcionários da Pixar, agora podemos ir embora? Estamos trabalhando há 16 horas. Pixar, não, eu ainda quero ver cada detalhe da fibra desta camiseta. É engraçado porque é provavelmente verdade. Qual desses filmes é o seu preferido? Deixe sua opinião aqui nos comentários aí embaixo. Não se esqueça de curtir e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. Inscreva-se no nosso canal para ficar antenado com todos os nossos vídeos. Junte-se a nós no lado incrível da vida!